Fala aí, seja muito bem-vindo, eu sou o Aki, galera. Sejam bem-vindos a mais um episódio de Europa Universalis 4, aqui jogando velho Europinha aqui com a França. Deixa eu desativar isso aqui, você tá tranquilo, ok? Galera, é hora de declarar guerras, tá? E a primeira guerra que eu quero declarar é contra esse cara, mas para isso eu preciso de diplomatas. Mas além disso, deixa eu ver se eu consigo demandar isso aqui. Ok, vamos lá, galera, vamos continuar aqui. Vou declarar essa guerra aqui, já que eu não consigo pegar nenhum território de um alfa território nem. Pegar você, The Isis vai vir junto. Na verdade, isso é bom. Na verdade, isso é ótimo. Tá, e deixa eu esperar esses caras chegarem ali primeiro. Posso clamar aqui? Clamar Antwerpen. Ok, whatever. Barco chegar aqui, nós vamos declarar essa guerra. Tô precisando desses territórios aí. Eu posso pegar. Vai me dar innovativeness? Não? Ah, que pena. Tá, eu não vou comprar essa ideia, não. Não vou comprar essa ideia porque eu preciso dos meus pontos diplomáticos pra subir meu absolutismo, tá? Já que basicamente é assim que nós estamos subindo o absolutismo agora. Inclusive, deixa eu ver se eu não consigo. Quero os meus próprios. O cara aqui tem 10. Não, nenhum eu consigo. Hair treatment. Eu quero fazer hair treatment em alguns deles. Falando nisso, deixa eu ver aqui. Não tô com o cara do missionário, não tô com o cara do National Unrest. Isso, influenza, ok. Esperar o tick. Isso. Jogador do clero 10 e mais 5 então do Fab, é isso. The Isles pode vir junto. Deixa eu ver contra, com quem que você é aliado. Knights. Kildare. Sério que com Knights? Fala sério. Sério que você é aliado de Knights? Vou colocar esses barcos aqui, daí a gente declara a guerra. Daí eu já vou ter exércitos posicionados pra acabar com Knights aqui. Bem que eu acho que com ele bloqueado assim, ele não vai entrar na guerra. Vamos ver. Vamos declarar essa guerra aqui. Declarar a guerra em você. Chamar esse cara de co-beligerant. Perfeito, ok. Vai pra lá. Na verdade, você marcha até. Porque garantir que esse cara aqui não vai escapar. Alguma coisa foi convertida. Guerra de navios. Provavelmente os navios ideais daqui. O cara já tá fugindo, tá ok. Isso foi uma conversão, né? Consigo converter coisas? Consigo, perfeito. Eu não vou chamar nenhum aliado, não tem necessidade. Knights vai entrar na guerra? Slow Darren Knights. Vai entrar na guerra? Deixa eu desmarcar isso aqui. Vim fazer siege nesses caras. É, eu deixei um. Mas isso aqui, se tiver algum líder aí com siege, pode ser você. Espero que eu consiga pegar o mesmo, fala sério. Cara de 3 de siege aqui. Vai o cara de 2 de siege, perfeito. Vou pegar esses caras aqui. Maravilhoso. Mais grana mandado pelo Fábio Siqueira agora, é isso. Ficando rico, a custa do Fábio Siqueira. Será que ele vai cobrar impostos? Aparentemente esse cara aqui não quis entrar na guerra. Que pena. Voltar esse exército aqui. Na verdade você pode ir até pra Lika. Ah, eu já vou posicionar pra atacar os Autoderps com aquele exército ali. Vou ter que levantar mais um exército, provavelmente. Deixa eu ver se eu tô próximo do meu limite. Na verdade estou. Whatever. Ok, eu posso pegar você que me dá separatismo? Não, não quero separatismo. Taliazinha aqui correndo, perfeito. É todo esse território, né? E tem isso aqui. Eu quero dar dois regimentos pra cá. Além disso, tem uma ilha. Não, não tem. Você não tem ilha? Você não tem ilha? Eu jurava que tinha uma ilha aqui do lado, que coisa. Kildare não entrou na guerra, ok. Basicamente foram só vocês dois mesmo. E Knights! Fuck's sake! Cara, como que eles conseguiram fazer isso? Como que eles conseguiram fazer isso? Tratado de qualquer coisa. Onde? Prestígio por qualquer coisa. E aí?
Agora esse cara aqui tá sem líder. Yay! Quem quer compartilhar conhecimento comigo? Por quanto de grana? 25? Nope. Sorry, mas nope. Não estou a fim de pagar 25 de dinheiros só para abraçar a Global Trade mais rápido. Não vale a pena, tá? Simplesmente não vale a pena. Eu poderia pedir pra Savoy. Pra... Não, Borgonha não tem. Deixa eu ver alguém que abraçou aqui perto de mim. Gente. Talvez Mantua. Mantua deve gostar de mim. Porque eu tirei ele em liberdade, né? Ele deseja Parma, sério. Ei, você. Você quer compartilhar conhecimento? Aqui em opção. Ah, eu só posso oferecer. Não posso pedir. Geralmente quando o problema é coisa de rota na própria pessoa, quer? Ah, tá. Problema das lives que você fala, né? Tem Knights aqui? Ainda nada, né? Ah, mas alguém entrou? Não, só Knights mesmo. Eu vou pegar esse território de Knights, se eu puder, tá? Vou pegar simplesmente pra eu ter uma... Se bem que eles tiraram o estreito aqui, hein? Ou nunca teve esse estreito? Eu tô confundindo com esse estreito. Eu acho que eu tô confundindo com esse estreito aqui. Isso aqui é Veneza. Não, isso aqui é alguma... Isso aqui é Naxos, não é? Eu acho que o Naxos é de cá. Oh, God. Naxos é de cá ou é de cá? Eu acho que é de cá, não é? I don't know. Brittany pode declarar guerra. Também acho que vou ir pra cima de Brittany ali. Talvez valha a pena. Ok, ok. Lá. Eu poderia pegar isso aqui. Ok, eu posso fazer hair treatment. Não! 125 não, tá doido? Pago. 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 Pra mais uns meses, hein? Não! Não! Ok, galera. Menos mal, tá? O cara é leal a gente. A gente ainda controla a cúria. Ufa. Eu confesso que eu comecei a entrar em desespero aqui, mas deu certo no final das contas. Eu quero ver uma coisa aqui. O legado papal a gente ainda tem? Não, nós ainda temos o modificador. Então eu vou investir nesses pontos aí. Ok, ok. Wise choice, com certeza. Muito wise. Eu tava surtando, só porque eu falei em declarar guerra contra os outros derps aqui. Okay. Revolta. Suécia, você consegue lidar com aquilo ali? Exército Suécia. O que tá fazendo da vida? Cara, cadê o exército da Suécia? 17 regimentos só? Tá em débito? Por que raios de motivo você só tem 17 regimentos, Suécia? Poderia me explicar, por favor? Tá, você vem pra cá. Tem 50 regimentos. What? What? Eu tenho 50 regimentos aqui, galera. Quando que isso aconteceu? Quando que isso aconteceu? De eu ter 50 regimentos aqui? Why? Tá de paz com alguém. Acabou, ganhei um mercador por algum motivo. Colocar esse cara aqui pra cuidar dessa revolta aqui. Tomara que isso aqui não caia. 14%. Existe uma chance de cair. Tomara que não caia. Eu posso pegar
innovativeness daqui. Posso pegar... Daqui não posso, ok. Vamos pegar esse innovativeness aqui, que eu acho que vale a pena, tá? Muito ponto. Mas ok. Eu vou pagar e vou abrir um novo grupo de ideias. Meu novo grupo de ideias... Eu preciso de dois grupos agora, galera. Eu preciso de humanistas. Talvez eu precise de religioso. Não acho que vai ser necessário. Mas humanistas, com certeza. E ofensivo, tá? Dado que eu estou gastando pontos militares em ideias, talvez a melhor seja humanista nesse ponto, tá? Não estou completamente certo disso, mas eu acho que humanistas é melhor. Depois a gente joga fora essa ideia de exploração e pega a ideia ofensiva. Não. Você. Vou arrumar esse exército. Agora sim. Lubeck me descobriu fazendo claims? Não, né? Ok. Eu posso declarar guerra em você? Você é aliado de quem? Você é protegido da Dinamarca. A Dinamarca iria te defender, né? O quê? Tá me transferindo trade power? Não, é, tá bom. Depois eu tenho que falar isso aí. Declarar guerra em você. Você vem pra cá. Isso aqui, nada disso. Ok. Nada. Deixa eu pegar Knights aqui. Ainda não caiu, fala sério. Okay. Rhodes! Hey, Knights! Quero eu pegar Rhodes? Uau, colisão gigante. Cara, eu não preciso de Rhodes, sinceramente. Ele não tem nada aqui. Eu não vou pegar Rhodes, não. Não vale a pena. Eu preciso de territórios, isso é uma verdade, mas sempre que você faz full annexation em alguém, você toma agressiva expansion extra. E sinceramente, eu não estou afim. Vamos simplesmente farmar prestígio aqui. Agora eu nem preciso desse prestígio aqui também. E se eu fizer isso aqui, os autoderps vão automaticamente atacar esses caras. Vamos simplesmente pedir o reparente, transfer trade power e... Cuidado com o meu exército ali. Mais um. Ficaram Black Flags. Grana. Quem? Fábio Siqueira. Mais grana pra gente. É nóis, Fábio. Como é que tá isso aqui? Oh, God, vai dar tempo de salvar. Boa. Meus amigos suecos aqui, porque a coisa tá feia. Hein? Vocês, deixa eu buscar esse restante de exército aqui. Deixa eu buscar esses caras, porque eu vou usar esses caras pra derrubar a Dinamarca caso eles resolvam entrar na guerra. What? Ah, não. Os Estados Papais abraçaram o Global Trade. Ok. Charters? Char... Você não é católico? Fala sério. Tá doido? Católico aí, meu amigo. Aí, é nóis. Esse cara aqui, vou trazer aqui pra Dinamarca, tá? Já pra eu cuidar aqui da Dinamarca caso eles entrem na guerra. Humanista. Humanista é melhor, né? What? Nobreza, tá doido? Assim, do nada. Não é legal isso. Ah, pera aí. Isso é perigo. 3 de março de 23, ou seja, daqui 5 anos eu vou perder 15 de influência. Tá. 5 anos. Isso aqui aguenta ficar 5 anos? Eu acho que não, né?
5% de progresso. E o progresso é mais 5 a cada mês. Definitivamente não. Mais 5 a cada mês em 20 meses. Isso aqui já explodiu. Não, já tá em 5. Na verdade, 19 meses. Ok. Hora de chatear os caras, né? Hora de chatear os caras. Nós. Posso pegar grana de você. Posso ter essa ideia. Carter, poderia pegar isso aqui também, mas não. Talvez me dê grana. Quando que eu vou poder pedir isso aqui? 7. É, daqui 10 anos. Definitivamente me dê. Você seek and support. Dá pontos. E você nada. Deixa eu só. Eu acho que isso aqui tá ok. Onde nós gostaríamos. Tá, galera. Fez essa região. Vou chegar aqui? Acho que não ainda. Tem meu poder colonial aqui. Eu posso chegar até aqui. Baixo. Na verdade, colonizar aqui não é uma ideia. Se eu colocar um. Ainda não consegue. Eu gastei 50 pontos militares à toa. Eu preciso de vocês aqui pra eu colonizar esse lugar. Nem sei pra que eu quero colonizar. Bom, isso aqui me abriria meios de atacar esses caras na África aqui, mas não necessariamente. De qualquer forma, vamos fazer. E você, eu preciso. O arco está ótimo. Vocês se posicionem. E hora de declarar guerra em você, certo? Não, meus caras ainda não chegaram. Perfeito, agora chegaram. Ok, os caras estão me insultando. Legal, da parte de vocês. Realmente eu consigo justificar a guerra aqui em Lübeck. Perfeito. Volta. Consigo justificar a guerra em Gel. Não sei porque que eu gostaria de justificar a guerra em Gel, mas aparentemente. É de quem? De Brabant. Eu quero justificar. Ah, pra Memmingham vim. Yep, exatamente isso. Então vamos justificar a guerra em Gel. Mais cara de Gel de volta. E aqui. Vamos continuar justificando aqui. Por que não, né? Vamos chamar esse cara de volta, perfeito. Além disso, vou colocar no Outranged mais um com 11 subjetos. 2. Hora de declarar essas guerras. Declarar em você. Dinamarca aparentemente vai vir. Na verdade, Saxões. Saxões são vocês. E vocês são protestantes, maravilhoso. Deixa eu ver esses outros caras. Esse aqui é o cara que eu vou atacar. O Burg não é. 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 Bósnia não me interessa. Ok, então não preciso fazer esse co-beligerant. Seis. Caras, né? Augsburg. Augsburg é. Ok. Ele é de Brandenburg, isso não é legal. Magdeburg. Ok. Augsburg é. E Augsburg tá aqui no meio também, né? Seria um cara bem interessante se envolver na guerra. O problema é Brandenburg se envolver também. Consigo chamar Brandenburg pra minha guerra? Consigo. Oh, God. O que foi isso? Hello, mãe. Deixa eu finalizar essa guerra primeiro.
Extension vai custar quanto? Caro, né? Bem caro, diga-se de passagem. Caro. Ok, é pagável. Esse... Perfeito. Ok, é isso. Dá 70 pontos administrativos pra... Parte de expansão agressiva. Uau. Perfeito. Deixa eu só olhar se não dá pra aumentar ainda mais. Pode dar. Por enquanto é isso. Perfeito. Ok. Galera, eu vou encerrar esse episódio. No próximo episódio nós vamos declarar essas duas guerras, tá? E provavelmente... Primeiro, eu vou chamar os Saxon Lauenburg aqui como co-beligerante, com a esperança deles chamarem Augsburg pra guerra. E provavelmente eu vou chamar Lübeck também. Na hora que eu declarar em Lübeck... Out. Não, não, é. Eu acho que eu não vou chamar esses caras aqui, não. Porque ninguém desses caras aqui são caras que eu preciso me importar pra fazer Force Religion. Então você vai ser só você mesmo e Unhaut vai vir junto porque ele quer. Certo? Unhaut não me interessa. É isso, galera. Meu nome é Waka, como sempre foi um prazer ter vocês comigo. Aquele abraço, até mais, tchau, tchau.